Bom dia a todos e a todas aqui presentes. Vamos dar início à 27ª sessão ordinária do segundo período legislativo de 2023, hoje dia 21. E vamos dar início ao pequeno expediente com abertura e leitura da ata anterior. Só adiantando, secretária, gostaria que invertesse a pauta para a gente colocar primeiro o projeto dos agentes de saúde e Edemias, porque após a leitura, para a gente não esperar tanto uma longa leitura de encaminhar projetos, a gente adiantava primeiro de vocês, que a gente sabe que vocês têm muito o que fazer, têm muito compromisso e durante o amanhã, agora, pode, se tiver de folga ou tiver liberado, pode até fazer outras atividades, né, precisar. A gente adianta essa daí. Passar a palavra para a secretária Débora Cristina. Bom dia a todos. Vamos à leitura da ata da reunião anterior. Vossa, presidente. A palavra ao vereador Claudemir. Senhor presidente, quero aqui parabenizar toda a gente de saúde, em nome de Loura, minha amiga, toda a gente de saúde, no nome de meu filho Alcides. Senhor presidente, hoje eu me dou parabéns a meu filho Alcides, que faz 40 anos hoje, que Alcides tem o nome do meu pai, Alcides Paulino da Silva Neto. Então, tá de parabéns, Alcides. Sou feliz de você ser meu filho. Um abraço. Bora, Débora. Bom, vamos à leitura da ata. Senhor presidente, peço a dispensa da ata. O vereador Nilton pede a dispensa da ata. Em discussão, a dispensa da ata, da leitura da ata, ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique bem. Aprovado. Senhor presidente e demais vereadores, não há correspondências na manhã de hoje. Deste modo, vamos à ordem do dia, diretamente para o item 16 da pauta, na página 6. Página 6, item 16. Vamos à leitura da emenda modificativa número 1 ao projeto de lei 93 de 2023. Os vereadores Ademilton dos Santos, Claudemir Paulino da Silva, Edivaldo Alves Vieira, Euno Andrade da Silva Filho, Guilherme Augusto Silva dos Santos, Jonas Chagas Torres, José Anselmo da Silva, José Carlos de Oliveira Lima, Joelson Fernandes de Araújo, José Lopes Silveira, José Marcelino Monteiro, José Nilton da Silva Senhorinho, Reginaldo Silva dos Santos, Rômulo César de Holanda Souza e Thales Bruno Bezerra Agra de Lima. Nos de suas atribuições legais e regimentais, em atuação conjunta com esteio nos artigos 16, inciso 1º e 166, inciso 3º do Regimento Interno, submetem à apreciação plenária a seguinte emenda modificativa ao projeto de lei número 93 de 2023. Modifica-se a redação do caput do artigo 1º do projeto de lei 93, de 18 de dezembro de 2023, o qual passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º. Fica pela presente lei o Poder Executivo Municipal autorizado a repassar aos agentes comunitários de saúde, ACS, e aos agentes de combate a endemias, ACS, registrados no Sistema de Cadastro Nacional de Estabelecimentos de Saúde, os recursos recebidos do Governo Federal por força do disposto no parágrafo único do artigo 5º do Decreto Federal nº 8.474, de 22 de junho de 2015, e na Lei Federal nº 12.994, de 2014, alterada pela Lei Federal nº 13.708, de 2018, nos termos das portarias nº 1.350, nº 2.488 e nº 260 do Ministério da Saúde. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeta a votação. Votação única. Aprovado. Bom, vamos agora à leitura dos pareceres do bojo do projeto.
Pareceres números 196 e 197 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Saúde e Assistência Social ao Projeto de Lei número 93 de 2023, de autoria do Poder Executivo. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Saúde e Assistência Social, em estudo e focalização do Projeto de Lei 93 de 2023, que tem como ementa: autoriza o Poder Executivo Municipal a repassar aos agentes comunitários de saúde, ACS, e aos agentes de combate de endemias, ACS, o incentivo financeiro adicional previsto na forma da Lei Federal nº 12.994, de 2014, e da outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Essa quebra de interstício, senhor presidente. O vereador Nilton Senhorinho pede a quebra de interstício. Em discussão, a quebra de interstício. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Em segunda votação. Em discussão, ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique de pé. Aprovado. Dê ciência ao senhor prefeito por sanção ou veto. E agora mesmo, daqui a pouco eu já vou assinar para mandar para o prefeito para ele sancionar, com certeza vai fazer isso. Dê, por favor. Vamos dar prosseguimento. Vamos agora à página 1, item 1 da pauta. Os projetos que serão encaminhados na manhã de hoje. Projeto de lei número 96 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa: dispõe sobre a doação de terrenos urbanos para a empresa Edilaisa Milânia Lins Acioli e da outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de lei número 97 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa: dispõe sobre a doação de terreno urbano para a empresa GBS Baterias e da outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de lei número 98 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa: altera o artigo 9º da Lei Municipal número 3.335 de 2021, que dispõe sobre a reestruturação do Conselho Municipal de Conservação e Defesa do Meio Ambiente, CONDEMA, e da outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de lei 99 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa: dispõe sobre o reajuste financeiro do vencimento base a título de equiparação salarial para o cargo de assistente social, alterando o parágrafo 1º do artigo 1º da Lei Municipal número 1671, de 21 de dezembro de 2006, anexo 1, e da outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de lei número 100 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa: dispõe sobre a autorização do Poder Público Municipal de realizar a doação de um terreno urbano e da outras providências. Beneficiário: Cícero Pereira de Lima. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de lei número 101 de 2023, de autoria do Poder Executivo, dispõe sobre a autorização do Poder Público Municipal de realizar a doação de um terreno urbano e da outras providências. Beneficiário: Tiago de Souza Conservo. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de lei número 102 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa: dispõe sobre a doação de terreno urbano para a empresa Silvana Araújo Barbosa Freitas, ME, e da outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de lei número 103 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa: dispõe sobre a autorização do Poder Público Municipal de realizar a doação de um terreno urbano e da outras providências. Beneficiário: Damião Francisco dos Santos. Encaminhar as comissões competentes.
e projeto de lei 104 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa, dispõe sobre a autorização do Poder Público Municipal de realizar a doação de um terreno urbano e da outras providências. Beneficiário, Jadiel José dos Santos. Encaminhar as comissões competentes. Vamos agora à leitura dos pareceres. Débora, por favor, eu gostaria de perguntar a... se algum de vocês quiser dar alguma palavra. Por favor, pode ir. Certo, algum que representa vocês quiser dar. Pode vir aqui. Pode vir aqui. Pode subir. Vem. Vem aqui, chegue. Aqui. Bom dia a todos. Bom dia. Então, assim, em nome dos agentes comunitários de saúde, né, os de endemias, eu queria pedir um representante. Manuel está aí também, que ele correu tanto. Venha para cá, Manuel. Então, assim, eu vou falar depois que eles falam, tá certo? Então, assim, eu queria agradecer, em nome de todos os agentes aqui presentes, a vocês, vereadores, porque vocês se empenharam e abraçaram a nossa causa. Então, eu estou muito feliz porque eu vi que a causa foi para todos, né? Independente de partido, independente de qualquer coisa, vocês se sensibilizaram com a nossa categoria. Agradeço também ao prefeito por ter encaminhado à Câmara esse projeto. Nós nos unimos, os agentes comunitários de saúde aos agentes de combate às endemias, e nós corremos atrás do nosso, desse incentivo, que era um sonho para a nossa categoria. E, graças a Deus, o prefeito nos ouviu e os vereadores abraçaram essa causa. Então, eu tenho só a agradecer, dizer meu muito obrigado. A secretária de saúde também, ela não está aqui, mas ela se empenhou, nos recebeu, nos ajudou, né? E fez parte desse projeto. Então, assim, nós somos uma categoria unida. Agora nós temos os nossos companheiros juntos conosco, os agentes de combate às endemias, né? E que a gente sempre lutou e correu atrás dos nossos direitos, né? E bem como eu sempre oriento eles a cumprirem com os seus deveres. Então, que a gente possa juntos continuar nessa caminhada. E é de coração que eu agradeço ter ouvido a nossa categoria. Obrigado mesmo a vocês por ter se sensibilizado, a todos. Não teve um que dissesse que não ia abraçar a nossa causa. E que a gente está muito feliz, estamos aqui presentes, registrando tudo, que a gente vai agradecer de todo o coração por ter compreendido a nossa luta. Então, muito obrigado, tá certo? E Manuel também correu atrás, a gente teve o apoio também do sindicato. Né? Ele não está aqui presente, Flávio, hoje, mas esteve aqui ontem conosco para acompanhar todo esse processo. Ele manda um abraço. Muito obrigada a vocês. E tivemos a ajuda de Manuel e a ajuda dos outros companheiros de endemias que também participaram. Alguns participaram da reunião. Zelma não está presente porque está com a tia doente. Mas, enfim, foi uma luta compartilhada. E Manuel vai falar um pouquinho para a categoria de vocês, tá certo? Muito bom dia a todos e a todas. Senhores parlamentares, ao saudar da mesa, em nome do presidente Zé Guri, né, e demais vereadores. E hoje é um dia histórico. Primeiro, agradecer a Deus e a todos por esse momento de estar todos aqui com saúde, né, que é importante saúde. E os agentes de endemias, o qual faço parte, né,
A gente não chega a lugar nenhum se não tiver o compartilhamento de todos. E todos compartilharam em prol de uma luta, que foi esse projeto que foi encaminhado pelo o senhor prefeito municipal, qual desde já agradeço a ele pela sensibilidade a qual ele enviou o projeto aqui para essa casa. E também tivemos o apoio de todos os vereadores, não só da gestão como da oposição. Eu agradeço de coração a cada um de vocês que deram esse apoio ao projeto. E desde já é muito bom ser a CE e levar qualidade de vida para o povo belo jardinense da minha cidade. A minha cidade, principalmente o povo carente, que precisa de uma atenção especial em prol da saúde. A saúde é fundamental. A gente vai prevenção para que os nossos hospitais não sejam tumultuados e leve despesa para o município, não só para o estado, e também para o Ministério da Saúde. Então, o trabalho de todos a ser, não só a gente de comunidade, da gente de endemia, é prevenção e trazer qualidade de vida para cada belo jardinense. Essa é a luta do dia a dia de cada um de nós. E nós só temos a agradecer a todos por essa contribuição que a gente faz no nosso dia em prol da cidade de Belo Jardim. Muito obrigado a todos, eu agradeço cada ACE, representante da ACE, que é Vilma, em nome dela todos, o sindicato também que apoiou todos e ainda vem apoiando a gente. Então, muito obrigado e que Deus abençoe. Desejo a vocês um Feliz Natal e um ano abençoado de grandes realizações. Oi? Bom, vamos dar andamento à presente sessão no item 10, página 4. Pareceres números 185 e 186 de 2023 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento ao Projeto de Lei número 83 de 2023 de Autoria do Poder Executivo. Ementa. Autoriza o Poder Executivo a contratar operação de crédito com o Banco do Brasil S.A. e dá outras providências. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento, em estudo e focalização do Projeto de Lei 83, que tem como ementa
autoriza o Poder Executivo a contratar operação de crédito com o Banco do Brasil S.A. e da outras providências. Baseada na discussão do mesmo, opina o seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Esses pareceres do projeto foi concedido vista ao vereador Rômulo César. Em discussão. Em discussão. Esse é o item 10. Item 10. É. Em discussão. Item 10, página 4. Em discussão. Com a palavra, vereador. Soldado Edvaldo. Senhor presidente, bom dia. Acredito que o que foi lido agora é o item 10, não é isso, Débora? O item 10 que trata-se da operação de crédito. Senhor presidente, bom dia demais edis, bom dia povo de Belo Jardim. Eu fico surpreso com algumas coisas que têm acontecido nesta casa, assim como nesta gestão. Eu me direciono ao senhor prefeito. E aí eu pergunto como é que o senhor tem a coragem e o descaramento de enviar um projeto de lei dessa magnitude aqui para esta casa. Acredito que, além de ruim, o senhor também subestima a inteligência de boa parte desta casa e do povo de Belo Jardim. Porque o senhor, por várias vezes, tem entrado na história da nossa cidade para a história política. Porque o senhor entrou para a história política como prefeito que não honrou e não ajudou e não deu o reajuste aos professores. O senhor entrou também para a história como aquele que massacra os aposentados e pensionistas. Entrou para a história de Belo Jardim, tenente, como o prefeito e a gestão que fez um concurso e não conseguiu aprovar ninguém. Entrou para a história de Belo Jardim como um prefeito que não implantou o piso da enfermagem. E aí, mais uma vez, entra para a história de Belo Jardim com esse projeto de lei, Rômulo, que é pedir empréstimo ao banco. Porque é o seguinte, o senhor anda pelos quatro cantos de nossa cidade, inclusive nas suas redes sociais, falando de dívidas que foram herdadas de gestões passadas, Rômulo. Mas aí eu pergunto, não seria hipocrisia sua? Porque esse empréstimo, na verdade, ele vai se estender até o ano de 2034. Ele fala aqui num montante de R$ 9.800.000, que quando for em 2034, ele dobra, ele já dobrou esse valor, vai para quase R$ 20 milhões. Aí, já que o senhor fala tanto de dívidas herdadas, o senhor também vai deixar uma dívida, além das que já tem no seu governo. O senhor vai deixar uma dívida, porque é impossível, é humanamente impossível e legalmente impossível, o senhor estender o seu mandato até 2034. Porque 18 milhões já tem estendido para outra gestão, seja sua ou de outro, das lâmpadas. Porque, além de hipocrisia, eu acho que é uma incoerência. Por quê? Porque nós temos um orçamento pautado nesta casa aqui, Rômulo, de mais de R$ 281 milhões. Sem falar que esta casa aqui, os vereadores da base lhe deram um cheque em branco de 40% do orçamento de mais de 281 milhões, que aí ultrapassa os 112 milhões. E a pergunta é, para onde foi o dinheiro da cidade? Para o senhor estar hoje apresentando um projeto de lei aqui para pedir quase R$ 10 milhões para o município. Então, a pergunta é, para onde foi o dinheiro, prefeito?
Nós queremos saber, o povo de Belo Jardim quer saber para onde foi o dinheiro do orçamento, para onde foi o dinheiro que entrou na cidade, o dinheiro verde e branco, como se costuma dizer. Para o senhor estar aqui com essa imoralidade, pedindo quase 10 milhões de reais e sem ir para as suas redes sociais, já que o senhor gosta tanto, e dizer quanto é que o senhor vai pagar de juro em quantos meses, que são 120 meses, que o senhor vai deixar essa dívida para 2034. Então, é essa a pergunta que eu lhe faço. Sem mais. Continua em discussão. Pelo ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Rômulo César. Bom dia a todos. Quero cumprimentar a mesa, cumprimentando o meu amigo, colega vereador Pitomba. Cumprimentar o povo de Belo Jardim que nos vê pelas redes sociais. Senhor presidente, esse projeto aqui é muito interessante, né? Semana, assisti uma parte da entrevista que o prefeito fez a um programa do blogueiro Mago Martins, onde ele dizia claramente que recebeu a cidade com mais de 100 milhões de dívidas. Mais de 100 milhões de dívidas, né? Colocando sempre as dívidas como um empecilho para ele fazer um bom governo, né? O que é uma grande mentira e todos nós sabemos, porque o governo recebeu recordes de dinheiro no seu orçamento. Esse ano ele vai terminar o ano com mais dinheiro do que ele mesmo previu, segundo o próprio relatório bimestral que ele mandou para esta casa. Não sou eu que estou dizendo, é o próprio Poder Executivo que está dizendo. Mas o prefeito vai deixar uma dívida para esse município quando terminar o ano, no terceiro ano ainda, né, que não terminou, então no terceiro. No terceiro ano ele já vai deixar uma dívida mais, quase 50% que ele pegou. Ele em 3 anos vai conseguir deixar um débito maior do que todas as administrações anteriores da história de Belo Jardim. Porque esse empréstimo, que por sinal ele não diz nem para que é, ele diz que é para isso, para aquilo outro, para aquilo outro, para todas as secretarias e não diz para que é, né? Esse empréstimo vai custar a bagatela ao município, e eu fiz essa conta aqui porque estou com a... estou aqui com a simulação do empréstimo ao Banco do Brasil de 19.941.945 reais. Quase, como falou o vereador Edivaldo, quase 20 milhões. Se a gente somar com o dinheiro que ele vai deixar aí, dos 18 milhões das lâmpadas de LED, do contrato com a lâmpada de LED, os próximos governos vão herdar uma dívida desse prefeito em 3 anos, ainda falta o ano que vem, né? Com certeza vai deixar maior. Com 3 anos ele já vai deixar uma dívida superior a 30 milhões ao município. Então são uma geração inteira, porque são 10 anos, né, que vai pagar por esse empréstimo que está sendo feito sem dizer para que é, de forma genérica, né, para ser usado no ano eleitoral. Ou não é o ano que vem, 2024, um ano eleitoral. Ou seja, é um empréstimo para se jogar e para fazer política. Então, o povo de Belo Jardim vai passar 10 anos pagando pela política que o prefeito vai fazer no ano de 2024. E o argumento, caros colegas, o argumento mentiroso que ele vive usando, dizendo que o FPM do município diminuiu, é outra falácia e é outra mentira, porque eu tive o cuidado, né, de olhar quanto Belo Jardim recebeu através do Banco do Brasil, e está tudo lá, as informações, de janeiro a outubro, né? De janeiro a novembro. E, pasmem, não houve diminuição do FPM. Não houve diminuição. Pelo contrário, houve um aumento. Belo Jardim recebeu esse ano de FPM maior e mais do que recebeu o ano passado. E a gente nem não colocou dezembro porque não terminou o mês. Então, é muita mentira, é muita falácia, não é? E o que o prefeito prova é que, na verdade, ele diz uma coisa e faz outra. O discurso é bonito, mas a ação é feia. É prejudicial ao município de Belo Jardim. Então,
mesmo que fosse necessário, que eu acho que não é, porque o ano que vem o orçamento está alçado a mais de 360 milhões de reais. Ele mandou para cá, para essa casa, a gente aprovou. Então, mesmo que fosse necessário, era imoral. Era imoral porque o ano que vem é um ano político, um ano de campanha eleitoral, onde o prefeito é candidato à reeleição, né? E está na cara que esse dinheiro vai ser usado na política, para ganhar voto, né? E quem vai pagar a conta somos nós, o povo de Belo Jardim, que vai passar 10 anos com débito, pagando aqui, inclusive prestações de mais de 200 mil reais em alguns meses, né? Então, é 10 milhões de prejuízo. Infelizmente, ele tem a maioria nesta casa, com certeza vai aprovar, mas quem vai ficar com prejuízo é o povo de Belo Jardim. Por isso, como oposição, né, e com os cuidados que eu sempre tive, e coerência nas minhas ações, irei votar contra, e tenho certeza que meus colegas de oposição também vão votar contra. Continua em discussão. Em discussão. Ninguém queira mais discutir. Submeto a... Presidente, eu peço que seja uma votação nominal, por favor. A palavra ao vereador Zé Lopes. Senhor presidente, senhores vereadores, meus senhores e minhas senhoras aqui presentes, ouvintes da Rádio Bituri, blogueiros aqui presentes, senhor presidente, primeiro, só quem obtém financiamento é quem tem crédito. Né? Quem não tem crédito, um Belo Jardim, que passou aí quase 15 anos aí negativado sem poder comprar nada, que não tinha crédito de nada. Ou melhor, que empresas que não vendiam nem a dinheiro, porque eles não pagavam. Né? Isto aí é normal, o Brasil obtém crédito, obtém financiamento lá fora, né? Paga em dias. O Brasil é avalista dos estados que tira empréstimo em dólar em outros países. O Brasil é avalista das grandes cidades. Por exemplo, de João Campos, no Recife, do PSB, onde o governo federal foi avalista. Aqui não tinha, porque ninguém tinha crédito. Né? Era tão insolvente Belo Jardim, e o prefeito, teve prefeito até, que hoje tem processos e mais processos, porque não teve a decência de os empréstimos consignados dos funcionários, ele se rupiava. Ou seja, foi um infiel depositário, coisa que dá cadeia. E ele sabe disso, que ele está no rolo aí. Eu estou falando de João Mendonça. Né? Então, o outro não fez, porque não tinha crédito também. Mas o Brasil, o Belo Jardim hoje, está limpo. Digamos, é como uma pessoa tivesse seu nome na Serasa ou no Cadim e não tivesse empréstimo nenhum, com nome sujo. Belo Jardim hoje não tem um nome sujo. Primeiro, não pode ser aplicado esse dinheiro em despesas correntes, tem de ser em investimentos. Então, é um empréstimo com juros baixos, juros módicos, né? E... de acordo com a Lei 101 de Responsabilidade Fiscal, está dentro daqueles municípios que pode ter acesso, ou seja, porque não compromete as suas receitas, o percentual de sua receita. Então, não é coisa do outro mundo, tá certo? Paga, vai ter, porque Belo Jardim tem condição de pagar. E a gente sabe que tem problemas diversos aí no investimento, uma cidade... que passou 20 anos em situação caótica, tá certo? É preciso o quê? Saneamento, precisa muito de saneamento, precisa de calçamento, precisa de infraestrutura. Então, esse recurso é destinado, não é para fazer política, é para atender a população pobre de Belo Jardim. Muito obrigado, senhor presidente.
Continua em discussão. Continua em discussão. Com a palavra o vereador Senhorinho. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores que nos assistem aqui em plenário e que nos acompanham através das redes sociais e através da Rádio Bituri. Nós temos aqui em mãos o projeto, né, que é bastante simbólico. Eu sou servidor público do município há 23 anos completados agora, em 1 de dezembro. E acompanhei durante esses anos, né, todos os périplos de Belo Jardim nessas questões. E nós temos passado, né, em termos de país, né, de federação, por um regramento sobre a capacidade de endividamento dos municípios, dos estados, né, que tem sido bem rigoroso desde o governo Fernando Henrique e que cada vez mais vem sendo apertado. Infelizmente, Belo Jardim, ao longo dos anos, não pôde se credenciar para receber qualquer tipo de empréstimo, né, de entes financeiros, sejam nacionais, sejam internacionais. No governo Eduardo Campos, Pernambuco firmou com o Banco Interamericano de Desenvolvimento um financiamento bilionário para o saneamento da bacia do Rio Ipujuca, que é o que resultou aqui, por exemplo, na reforma do Parque do Bambu, né, em algumas cidades aqui no entorno, né, que são banhadas pelo Rio Ipujuca, o tratamento de esgoto. Então, é para isso que os governos fazem seus empréstimos, né, seus financiamentos. E, agora há pouco, este ano, nós tivemos o Senado aprovando um empréstimo bilionário para a Prefeitura de Recife, para investimentos. Está aí o prefeito fazendo aí as obras nos morros, né, um investimento grande. Recife está aí, virou um canteiro de obras. O Estado de Pernambuco, a governadora conseguiu aprovar um financiamento de mais de 3 bilhões de reais e está aí organizando os projetos, né, para colocar em prática. Belo Jardim... Concedo uma parte, senhor vereador. Pois não, senhor. Olha, e é bom que a governadora, são 49 deputados estaduais. A governadora, salvo engano, na base delas tem 11 deputados e a maioria votou. Não é? Então, é de suma importância para o município este empréstimo de um juros muito barato. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor vereador. Então, nós vemos aí que, primeiro, quando se organiza as finanças de um município, né, as entidades de crédito, elas avaliam se existe a capacidade de crédito ou não. E se Belo Jardim conseguiu agora que um banco aprovasse um empréstimo para a cidade, é porque o banco, que não dá dinheiro a ninguém, né, ele tem um negócio, ele viu que Belo Jardim tem essa capacidade. A diferença, né, quando se perguntar, vamos dar aí um cheque em branco, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Nós estamos, né, nós que eu digo a cidade, Belo Jardim está vendo as coisas acontecerem. Deixar uma dívida, né, você pegar o dinheiro e o dinheiro sumir, como nós já vimos aqui, né, que a gestão passada, por exemplo, teve uma arrecadação bilionária, mas nós não vimos nada acontecendo na cidade. Uma obra estruturadora, né, de infraestrutura, nada. E nós temos visto aqui para onde está indo o dinheiro. Que aqui tem mais uma coisa que se fala, sabe? Diz assim, fez a praça da Câmara com o dinheiro de uma construtora. Não, foi dinheiro de uma multa que se transformou em uma obra e que é fruto da atuação do governo, que está multando as empresas que não respeitam o meio ambiente, né, aquelas que não cumpriram com seus... E está fazendo... Mas a praça foi feita com dinheiro da Câmara. E o dinheiro da Câmara vem de onde? Não é do povo, não, também?
né, a prefeitura que arrecada e manda para cá, e quando sobra dinheiro, tem que devolver. Não é boa ação tem que devolver mesmo. Não pode ficar com o dinheiro, não. E é preciso lembrar que os recursos que foram devolvidos também foram frutos dos anos de pandemia, onde os gastos foram menores, e tinha que devolver. E graças a Deus que devolveu, e nós sabemos onde foi aplicado. Nós vimos aí as praças que foram feitas, e anteriormente que se devolvia e a gente não via para onde ia. Então, eu fico muito tranquilo em autorizar, né, com o meu voto, né, a contratação desse empréstimo, porque nós, enquanto fiscais, temos o dever e vamos poder acompanhar a aplicação desses recursos, que são para investimentos. Então, eles vão ter que aparecer em alguma obra, né? São despesas de capital, investimentos, para que nós possamos ver. Se nós ficarmos, para mim é muito simples. Eu quero comprar um carro e não posso comprar ele à vista, eu vou à procura de um financiamento. Eu fico com o carro e vou pagando durante 4-5 anos o empréstimo, mas eu estou com o carro em mãos. Se nós pegarmos, se o município pega esse empréstimo e nós vamos ver as obras acontecendo, né, o dinheiro investido e a população já sendo beneficiada por isso, paga-se o empréstimo. É assim em Belo Jardim, é assim em todos os 5.500 e tantos municípios do Brasil, é assim no governo do Estado e é assim no próprio país, que pede dinheiro emprestado quando precisa. Então, o bom é que deixa-se, né, está se fazendo um crediário, é um crédito que está se pegando com o banco, o município tem capacidade para pagar, atestada pelos órgãos financeiros, é diferente de dívidas que estão sendo pagas, porque se usou o dinheiro que recolheu do servidor público para outras finalidades, porque gerou-se aí milhões e milhões em precatórios que o município tem que pagar. É muito diferente. Você vê onde o dinheiro foi investido, de uma dívida que está aí para pagar, e você não sabe, de fato, para onde foi o dinheiro. Então, senhor presidente, encerrando aqui somente, caso vá para ninguém queira mais discutir, a votação, por ser matéria financeira e ser de quórum absoluto, ela obrigatoriamente é nominal. Continua em discussão. Para ordem. A palavra, vereador Hildo. Senhor presidente, demais colegas vereadores, blogueiros que transmitem essa sessão neste momento, ouvintes da Rádio Bituri, público presente, meus senhores e minhas senhoras. Projeto em discussão é por demais normal no âmbito dos entes federativos, município, estado e União, porque trata-se de levantamentos de crédito nas redes, nas instituições bancárias, com uma finalidade e com prospecção. Muita gente não sabe o que é prospecção financeira. A prospecção é a forma como vai se pagar, de onde vai sair esse pagamento e a possibilidade de pagar sem haver prejuízo no andamento da gestão futura. Então, observa-se que 90% dos municípios do Brasil, digo entre aspas, aqueles que estão dentro dos patamares normativos de crédito, ou seja, não estão no CADIN, têm as prerrogativas do governo federal numa tramitação normal para crédito, né? O CALC, como chamam, enfim, estão aptos a contratar financeiramente, isso é feito. Agora mesmo, alguns meses atrás, a governadora Raquel Lira fez esse empréstimo parecido, com a mesma finalidade, e assim será feito hoje, amanhã e sempre. Então, todos sabem, em Belo Jardim, é um fato público e notório, que a responsabilidade da gestão Gilvão de Estrela
difere hoje dos atos praticados por gestores anterior a ele. Por quê? Na verdade, cada um é responsável pelos seus atos. O fato de outros terem não honrado com o seu mistério não dá o direito do que está hoje também fazê-lo. Então, cada caso é um caso. Aqui, não faço essa fala querendo denegrir a imagem de quem quer que seja, simplesmente justificando a forma como está sendo feito e para que está sendo feito. Sabes que os investimentos que Gilvando Estrela fez, está fazendo, está sendo muito difícil. Porque, às vezes, você tem um bom salário, mas, às vezes, você deve demais. E termina você comparando com alguém, pessoas que recebem muito menos do que você, vive bem melhor, porque não deve. Então, você está sempre ganhando bem de uma forma nominal, mas vivendo mal de uma forma real, por dever demais, pagar juros, ter comprometimentos com instituições financeiras, agiota, etc, etc. Então, por qual razão a gestão precisou desse recurso? Porque os recursos que poderiam ser aplicados naquilo que está projetado não existem em razão do comprometimento do passado. Se vai se ficar devendo no futuro, sim, mas é um investimento para o município, que vai ser para o município, investimento para fazer valer algo que hoje não existe, como saneamento em muitos bairros de Belo Jardim que precisam, como Maria Cristina, conclusão, Pontilhão, que a gente já pediu demais, Tereza Mendonça, Coab 3, Inferninho, etc, etc. Então, quando não se tem no âmbito normal de uma gestão, porque paga folha de pagamento em dias, precatórios e outros débitos e convênios, tem que se recorrer às instituições financeiras. Se fosse uma gestão desequilibrada, seria negado. É como qualquer um de nós, pessoa física. Chegar em um banco e fazer o levantamento da nossa ficha cadastral, da nossa ficha, como está desempenhando. Para qual a sua finalidade? Como você vai pagar? O tempo que você vai pagar? E se você tem condição de pagar? Coisas que foi levantado perante o município nesse momento e não foi negado nada. Por quê? Está se pedindo com coerência, com lógica, com transparência. E outra, podem taxar o prefeito de alguns adjetivos, porque isso é fruto de campanha, é fruto da política. Mas até hoje ninguém taxou ele de desonesto. Até hoje ninguém disse que ele não investiu. Até hoje ninguém disse que ele não se preocupou com as coisas que estavam erradas dentro do nosso município. Consertou umas e está para consertar outras, depende do tempo. Por essa razão, gente, não tem obscuridade, não tem vício nesse projeto, não tem dúvida, não tem nenhum tipo de coisa que leve à desconfiança de que esses recursos serão investidos de uma forma normal, ordeira e administrativa. Por isso, senhor presidente, voto favoravelmente, peço a meus colegas que votem também para melhoria e o engrandecimento do nosso município. Muito obrigado. Continua em discussão. Com a palavra o vereador Thales Bruno. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, saudar os que nos ouvem através da rádio e aos que nos assistem pelas redes sociais. Povo de Belo Jardim, recordar é viver. Nós precisamos relembrar algumas falas, inclusive aqui nesta casa, do ex-vereador e hoje prefeito Gilvando Estrela, que passou toda a sua campanha dizendo que dinheiro tinha, o que faltava era um prefeito. Esse discurso foi batido aqui na Câmara, nas rádios, nas entrevistas,
nas lives, ele sempre dizia isso. E depois que ele assumiu a prefeitura, senhores vereadores, a conversa ficou totalmente diferente. Era que a prefeitura estava quebrada, que não tinha mais dinheiro para nada. E essa casa aqui, relembrando aos vereadores e ao povo do Belo Jardim, aprovou o parcelamento da principal dívida do município, que era com o INSS. Foi feito aqui um parcelamento de 20 anos, onde a dívida está sendo paga pelo atual prefeito e será paga pelos próximos prefeitos que virão. Dizer que os que passaram respondem a processos, Gilvan também responde a processo. Ele não vai sair dessa prefeitura ileso, não. Nem ele e nem seus secretários. Outra coisa que o projeto não deixa claro, já que se falou tanto de empréstimos da Prefeitura do Recife, do governo do estado, quando o prefeito João Campos foi buscar o empréstimo, ele tinha uma finalidade específica, que eram obras estruturantes para a Prefeitura do Recife, principalmente a contenção das barreiras nos morros de Recife, que ocasionou a morte de muita gente quando deu uma chuva torrencial. Aqui a governadora conseguiu aprovar na Assembleia Legislativa, ela é para a infraestrutura, principalmente para as PEs do nosso estado. E qual a finalidade, prefeito, desse seu empréstimo? O povo de Belo Jardim quer saber. O senhor vai calçar a rua? O senhor vai começar o hospital que o senhor prometeu e não cumpriu nada? Está deixando para colocar a pedra fundamental ano que vem, porque é ano de eleição? Cadê as 150 ruas que a base do governo disse aqui que ia começar a obra? Será que vai ser para essas 150 ruas? O povo quer saber. Esta casa merecia saber isso. Outra coisa, governo do estado, prefeitura do Recife e outros municípios, quando foram contrair empréstimos, não decretaram estado de calamidade financeira, não. O prefeito está pedindo esse empréstimo aqui nessa casa, mas ele decretou, há menos de um mês, estado de calamidade financeira, inclusive reduzindo salário de contratados e comissionados. Aí agora, manda esse projeto pedindo dinheiro para essa casa legislativa. E a gente sabe muito bem que essa conta, que quem paga é o povo no final, não é prefeito, quem paga é o povo, ela vai ficar aí para outros gestores, né? Herdar uma dívida do que ele mesmo tanto dizia. Não era Gilvânio que dizia que estava herdando uma herança maldita? E o outro prefeito vai herdar também a herança dele. E vai ser uma herança de dívida. Então falta aqui coerência. A começar pelo prefeito, que mudou totalmente seu discurso. Tudo que esse homem prometeu, ele não cumpriu. É o maior mentiroso da história de Belo Jardim. Haja pecado para esse cidadão pagar no purgatório, porque ele mentiu demais. Ele mentiu e continua mentindo. E dessa vez, as vítimas serão os belos jardinenses, que vão pagar essa conta, que vão pagar esses 9 milhões. 20 milhões, porque tem os juros, né? Juros, multas, moras. Então eu espero que esta casa faça essa reflexão. A situação financeira do município está ruim, segundo o prefeito. Então, se está tão ruim, como é que vai aprovar esse empréstimo agora de 9 milhões? É? Imagine você que está endividado, aí agora vai para o banco se endividar ainda mais. Né? Vai pegar dinheiro emprestado e o pior, vai pegar esse dinheiro sem dizer o que vai fazer com esse dinheiro. Então, prefeito, isso é uma vergonha para o senhor.
Eu estive recentemente em São Bento do Una. 150 ruas calçadas. Uma cidade que tem a metade do orçamento de Belo Jardim. E esse prefeito da mentira. Esse prefeito da indecência. Esse prefeito da maquiagem. O que fez em Belo Jardim foi com o dinheiro dessa casa. Cadê os 2 milhões, Gilvandro? Da obra da Avenida do Santo Antônio. Já passou do prazo de entrega. Tu disseste, Gilvandro, que os prefeitos que passaram roubaram o dinheiro da Folha do Bradesco. Tu fizesse o que com o dinheiro? Me responde. Eu te desafio, em qualquer lugar de Belo Jardim, a tu dizer o que fizesse com esse dinheiro que já está na conta. E a obra está lá, para ser concluída. Fora do prazo de entrega, que era para ser entregue agora, no mês de novembro. Vamos virar o ano e a obra não vai ser entregue. Tu roubou também? Me responde. Seleção simplificada. Está aí correndo denúncia no Ministério Público. Fraude em cima de fraude. Então, falar que prefeitos que passaram responderam a processo, povo do Belo Jardim pode ter certeza. Não vai ser Gilvandro que vai passar ileso, não. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Lila. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, imprensa, blogueiros e a todos que nos acompanham através das redes sociais. Senhor presidente, não vou me prolongar. Os companheiros da oposição já relataram aí o suficiente para levar os belos jardinenses para que vai servir ou para que vai ser usado esse empréstimo. Mas eu tenho uma dúvida, já que não foi bem destacada onde vai ser colocado esse dinheiro, porque falácia tem muito aqui. Tenta-se convencer os belos jardinenses que tudo é normal, porque Recife fez, cidade tal fez. Estou preocupado com o Belo Jardim, eu moro aqui. Não é que não me preocupo com os problemas do meu estado, claro que sim, mas minha maior preocupação é aqui. Prefeito faz suas alegações, declarando Belo Jardim como uma cidade faltando dinheiro. Quem está em falta de dinheiro não pode se endividar, porque se endividar não paga. Pelo menos não é a forma que eu conheço. A partir do momento que o cidadão está sem dinheiro, como é que ele vai fazer um empréstimo? Vai pagar com o quê? É um pouco, né, tentar convencer as pessoas. Será que esse empréstimo é para, Thales, concluir a creche do antigo Parque do Bambu? Que era algo que ele batia nessa casa, que há anos está lá parada, porque ele estava aqui, sentado nessas cadeiras e batendo. 3 anos, não tocou lá. Será que esse dinheiro é para lá? É para a ponte do Santo Antônio, que não foi concluída? Ou vai deixar para inaugurar aquela obra quando faltar 30 dias para as eleições? É uma forma de convencer os belos jardinenses a votar nele? É para quê mesmo? Vamos justificar esse dinheiro, Gilvando. Você vai deixar Belo Jardim endividada, rapaz. Não precisa usar seus vereadores aqui com falácia, não. O povo da rua não é bobo, não. O povo tem isso, ó. Não dá para iludir com tapinha mais, não. Essa é a realidade, rapaz. Falácias aqui ninguém vai engolir, não. Você pode tentar convencer outro, mas os belos jardineiros, não. O povo está ciente do que está acontecendo. Palavreado bonito, bem empregado, bem técnico. É lindo demais. Eu até adoro. Não sou muito técnico, não. Mas vou em cima do problema e mostro onde ele está. Belo Jardim vai ficar endividado. O próximo gestor vai herdar uma dívida e alguém vai ter que pagar. E quem vai pagar é a gente. Não adianta achar que quem vai pagar é outras pessoas. Quem vai pagar é cada belo jardinense que mora aqui. E a gente sabe as consequências. A gente sabe o que vem afetando. Então, essa é a realidade. A gente não pode chegar aqui e estar levando mentira, tentando convencer as pessoas que Belo Jardim é uma maravilha. E deixar bem claro. As praças foram feitas com dinheiro da Câmara. O dinheiro vem do Executivo? Sim. Mas vem para essa casa. Que o meu gabinete, senhor presidente, falta uma cadeira.
Meu gabinete, eu não tenho uma cadeira para sentar. Eu fiquei aqui 6 meses esperando uma cadeira. Não tem. E aí? Qual é o gabinete aqui que é equipado de qualidade? Por que não está sendo usado dinheiro também para o senhor reorganizar os gabinetes? Porque o meu está lá. Eu abro para todo mundo ver. Falta uma cadeira, Marenilza. Você é testemunha. A cadeira que eu sento. E aí? Alguém vai dizer que Lila está mentindo? A casa cala. Porque é real, gente. Aqui não tem falácia não, rapaz. Essa é a realidade. Sem mais, senhor presidente. Continua em discussão. Ninguém quer discutir. Submeta a votação. Não, deixa, presidente. Uma palavra, vereador Tenente. Senhor presidente, senhores vereadores, ouvindo atentamente os nobres pares, eu vou começar com essa frase. Belo Jardim tem dinheiro, mas não tem gestor. Isso, a cada dia que o senhor prefeito, quando assumia esta cadeira aqui ao lado, Rômulo, o Edivaldo, que ele sentava, Belo Jardim era uma cidade que tinha muito dinheiro, mas não tinha prefeito para gerir essa cidade. E hoje, o que o Belo Jardinense está vendo e ouvindo, realmente, Belo Jardim tem dinheiro e falta gestor. Quando eu me deparo com esse projeto, e Belo Jardim e o próprio prefeito decreta estado de calamidade financeira, está se vendo como está a cidade. A cidade está maquiada, o prefeito só vê o centro da cidade. As obras que, ora, foram ditas aqui nesta casa, faltaram outras, não com relação às praças, mas com relação aos asfaltos nas avenidas, nos distritos, com relação aos calçamentos de emendas do deputado Silvio Costa, do acordo político com o grupo Fernando Bezerra Coelho, de Petrolina. Realmente, Belo Jardim mudou. Mudou com esses recursos e com esses acordos. Agora, o dinheiro verde e branco, como lembrou o nosso amigo aqui, Thales, foi o que o prefeito fez. Aquele bendito cheque de 40% que essa casa aqui aprovou. O que foi que foi feito? Quase 80 milhões de reais. Onde é que está esse dinheiro? Qual a obra feita em Belo Jardim com esse dinheiro desse cheque em branco? Agora, mais um detalhe, minha gente. O prefeito tem quase 70% de folha de pagamento. Por que ele não retira esse pessoal e chega ao denominador comum de um limite de 54%? Aí é muito bom. O projeto é legal, com certeza é legal. Agora, é imoral, porque um prefeito que aqui defendia que Belo Jardim não tinha gestor e muito dinheiro, e hoje ele está pagando por um preço muito grande. Porque a maioria das vezes que o prefeito foi para redes sociais, foi para fazer tudo o contrário do que ele prometeu antes de ser prefeito. Então, minha gente, Belo Jardim está no fundo do poço. Isso é a verdade. Depois das eleições, depois desses acordos políticos, foi o que foi feito nessa cidade. A gente tinha uma esperança de que essa cidade iria continuar como ela vinha vindo. Mas acabou. Acabou as emendas parlamentares, acabou o acordo político com os coelhos de Petrolina. E hoje a gente se depara com algumas pessoas nesse momento aqui falando em termos de condenação. Hoje, infelizmente, gosto muito dela, mas o prefeito tem quase a sua futura vice-prefeita condenada. Marco Coca-Cola, que faz parte do grupo do prefeito, condenado.
Então, aquilo que aconteceu lá atrás, a gente deve deixar isso para lá, a gente tem que ver Belo Jardim para o futuro. E esse futuro, Belo Jardim, já está endividado, como disse aqui o vereador Rômulo, há mais de 10 anos, com essa gestão. Ele não vai conseguir pagar o que ele tanto diz, que ele pegou uma dívida maldita de 100 milhões. Beleza, tudo bem, essa dívida já vem lá, antes de a gente ser político aqui. Mas, Edivaldo, voltar no projeto desse hoje, com a estado de calamidade financeira que o município está passando, é diferente de você ver o prefeito do Recife, ver a governadora de Pernambuco pedir empréstimo. É muito diferente as coisas aqui. Então, Edivaldo, vou votar contrariamente por uma questão que Belo Jardim está no fundo do poço, minha gente. Eles não querem admitir, eles não querem admitir. A cidade de Belo Jardim está quebrada e a maior prova, presidente Zé Guri, está aí os postos de saúde, tudo fechado, porque não tem condições de pagar nem sequer o funcionário da saúde. Está aí a pobreza de Belo Jardim, está aí a Covid, eu passei pela Covid, Edivaldo, você passou, ela mata. E o povo de Belo Jardim tem que fazer um protesto e pedir imediatamente que o prefeito abra os postos de saúde. Prefeito, o senhor gosta de rico. O senhor nunca teve a Covid. Eu tive ela e Deus me trouxe de volta. Agora peço encarecidamente ao senhor, abra os postos, peça dinheiro para que a população de Belo Jardim seja atendida. Estão maquiando. O povo de Belo Jardim vai morrer por falta de médico, por falta de os postos de saúde estar abertos. Então, prefeito, não faça isso. Deixe dessa maldade. Isso é uma maldade com o povo de Belo Jardim. O senhor está sendo o prefeito de Belo Jardim a fazer tudo ao contrário. Pelo amor de Deus, prefeito. Abra de imediato. Se o senhor não tem dinheiro, pegue esse dinheiro e coloque nos postos de saúde. Coloque para atender a nossa população carente, aquele povo do sítio, aquele povo sofrido. Não faça isso. Você não diz que é adepto de Nossa Senhora, de São Sebastião, enfim, de qualquer santo. Não faça isso, não. Tenha pena desse povo carente de Belo Jardim. A maquiagem de Aguri está sendo grande nesse hospital com relação à Covid. Eu tive ontem uma conversa com pessoas da saúde e está vendo essa cidade de cabeça para baixo, porque a maquiagem está sendo grande e estão divulgando, presidente, esses números que Belo Jardim está acontecendo nesse momento. Então, encerro com dignidade, com moral e dizendo que eu estou dizendo a verdade. Não estou mentindo. E com relação a esse empréstimo, vou votar contrário, porque não é momento de se fazer um empréstimo desse onde Belo Jardim já está na miséria. Se eu soubesse aqui que esse dinheiro iria para a Covid, iria para atender as pessoas carentes, eu era contrário à minha bancada. Mas não diz para que esse dinheiro. E pode ser até usado para vir eleitoreiros. Então, eu fico triste, presidente, fico triste. Triste em ver tantas reclamações e ver o povo de Belo Jardim pedindo para que essa casa faça um apelo para abrir os postos de saúde do nosso município e principalmente da zona rural. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Passar a palavra para o vereador Nilton Senhorinho para fazer a chamada nominal dos votos. Vamos dar início à votação do projeto de lei 083/2023. Como vota o vereador Tales? Eu voto não. Como vota o vereador Tenente? Não. Como vota o vereador Rômulo? Voto não. Como vota o vereador Edivaldo? Voto não. Como vota o vereador Guilherme? Não. Como vota o vereador Pitomba? Voto sim. Como vota o vereador Marcelino? Eu voto sim. Como vota o vereador Deto? Eu voto sim. Como vota o vereador Autarquia? Voto sim. Como vota o vereador Lila? Voto não. Como vota o vereador Claudemir? Voto sim. Como vota o vereador Zé Lopes? Senhor presidente, eu gostaria de justificar meu voto. Senhor presidente, esse dinheiro, como já foi informado,
este futuro dinheiro, se for liberado, né, se for realizado a operação de crédito, dizer que o banco, principalmente o Banco do Brasil, é muito criterioso. Eu trabalhei lá 17 anos e é muito criterioso. Ele não vai dar murro em ponta de faca. Primeiro, esse empréstimo nem avalista tem, né? Se não tem avalista, é porque a capacidade de pagamento do município de Belo Jardim é bem avaliada, né? E não é para pagar nem folha de pagamento, nem pagar juros. Ele é destinado, tem uma destinação. Ele é destinado, esse financiamento é para quê? Para investimentos, investimentos. Não é custeio. Investimentos na área da saúde, na infraestrutura, na agricultura, tecnologia de informação, tributação de cadastro imobiliário e comunicação. Então, observado, tudo isso observado é a lei complementar 101, que é a lei de responsabilidade fiscal. Então, não é coisa do outro mundo. Por aqui, tudo, não é? Senhor presidente, muito obrigado. Como vota o vereador Zé Lopes? Voto favoravelmente. Como vota o vereador Euno? Voto sim. Como vota o vereador Zé Guri? Voto sim. Como vota o vereador Nildo Senhorim? Voto sim. Projeto aprovado por 9 votos favoráveis com 6 votos contrários. Pronto, senhor presidente. Eu quero, antes de iniciar a votação, pedir a quebra do interstício. O vereador Euninho pede a quebra do interstício. Em discussão, a quebra do interstício. Ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Em segunda votação, em discussão. Senhor presidente, vereador Rômulo César. Senhor presidente, caros colegas, como eu disse antes, eu sabia que, né, o projeto ia ser aprovado, porque a base do governo, né, vota sempre favorável aos projetos do governo, independentemente que esse projeto traga ou não prejuízo à população. Mas fiquei feliz, pelo menos o líder do governo assumiu aqui, que ele falou aqui, se alguém entendeu aqui, ele disse que o projeto ia ser aplicado investimento na área de saúde, infraestrutura, agricultura, tecnologia da informação, tributação, cadastro imobiliário e comunicação e etc. Resumindo, vai ser empregado em tudo, mas não diz realmente para que serve o dinheiro. Quando a gente vai pegar um dinheiro emprestado, senhor presidente, do banco, seja lá para comprar uma casa ou trocar um carro, a gente vai com um projeto específico. Ninguém vai pedir dinheiro emprestado no banco para dizer, não, eu vou pegar o dinheiro para depois eu decidir em quem eu vou aplicar. Então mostra, né, o próprio projeto do governo mostra bem claro que o prefeito não sabe para que vai utilizar o dinheiro. Ou seja, ele vai endividar o município em 20 milhões, 20 milhões de reais, né? Quase 10%, 20% do que ele disse que recebeu a prefeitura. Quer dizer, ele vai deixar, em 3 anos de governo, ele vai deixar o município mais endividado 20% do que ele recebeu, né? E não disse para quem vai gastar o dinheiro. Se ele dissesse, não, a gente vai usar o dinheiro para fazer saneamento do bairro Tereza Mendonça, eu votava a favor. Se ele dissesse, não, eu vou gastar o dinheiro aqui, né, para poder melhorar o bairro Viana Moura da BR, eu votava a favor. Agora, a pessoa fazer um projeto de lei para pegar 10 milhões, que vai custar 20 milhões ao município, que uma geração toda, uma geração, não somos nós que vai pagar, não, uma geração aí, são os nossos filhos aí, que acabaram de nascer, são 10 anos, né? Sem ele dizer nem para que vai usar o dinheiro, né? E os colegas vereadores, com muito respeito aqui, ainda dizer que está certo. É um absurdo, pessoal. É um absurdo. É um absurdo, colegas. É um absurdo. É um cheque em branco de 9 milhões que vai custar 20 milhões ao município, ao prefeito novamente no ano eleitoral, para ele dizer, eu vou fazer o que eu quiser. Porque, né, é um pedido genérico. Então, infelizmente, né, eu sei que a casa vai aprovar, mas não poderia deixar de falar que quem vai pagar a conta é você. Sou eu, são meus filhos. Somos nós que vamos pagar 20 milhões, né, para mais uma vez um grupo político que só pensa na elite de Belo Jardim, né, que só pensa em permanecer no poder, faça política no ano de 2024. Essa é a verdade,
Dói, às vezes dói, mas a verdade dói, mas tem que ser dita. E eu digo aqui, porque eu fui eleito para defender os interesses do povo de Belo Jardim. E a aprovação desse projeto aqui hoje não atende os interesses do povo de Belo Jardim. Atende o interesse de uma pequena elite que hoje está no poder. Que hoje está no poder e está usando o poder para poder angariar dinheiro e endividar o município para permanecer no poder. Continua em discussão. O vereador queira mais discutir. Com a palavra, vereador Hildo. Senhor presidente, é muito importante o debate, né, onde cada parlamentar tem a sua convicção, né, tem sua retórica e pensa do seu modo e expõe aquilo que acha que deve ser, né? Mas veja bem, um valor desse, de 10 milhões de reais, ou 9 ou 10, sei lá, para o município do Porto de Belo Jardim, de acordo com o crescimento, de acordo com o que precisa ser feito nesses 4, 5 ou 6 anos, é muito pouco. Para você ter uma ideia, analise quanto era a receita do município há 5 anos atrás e quanto é hoje. Aumentou em mais de 30 milhões de reais. O prazo para se pagar esse débito é em 10 anos, parceladamente, com um período de carência. Então, daqui a 2 anos, o valor desse empréstimo já está acreditado com o aumento da receita. Então, praticamente, isso não vale nada para o município de Belo Jardim no que diz respeito, de respeito ao valor. Então, é um pagamento que quem for prefeito futuro não vai ter a menor dificuldade em pagar. Por quê? Porque a própria receita, naturalmente, ela vai aumentar. E aumentando, consequentemente, a parcela já está suprida. E outra, está se pagando algo de melhorias que o município vai receber. Não vai se pagar débito com descumprimento de obrigações fiscais e sociais e precatórios de outra gestão, não. Você vai pagar aquilo que você comprou, que você investiu. Então, isso não é endividar. Endividar é quando um cara, pessoa física, vai no banco, o cara vai analisar a sua vida para tapar buraco, tomar dinheiro para pagar agiota, etc. Aí vai correr atrás. Se o banco está de portas abertas para o município de Belo Jardim, é porque o gestor é comprometido com o desenvolvimento e com a honestidade. Então ninguém ia soltar dinheiro com um gestor que não versa bem o dinheiro público. Então, há uma confusão mental aí que não pode ser admitida. Não se compare investimento, continuidade daquilo que está sendo feito com falta de comprometimento com o dinheiro que se está tomando emprestado. Então, há de convir que se está se tomando emprestado porque o município tem condições de pagar com o aumento da própria receita e com a finalidade de investimento nos setores infraestrutura, educação, agricultura, saúde, etc, etc. E outra, que na verdade, tá certo? Que na verdade, esse investimento está sendo aplicado, não de forma direta, vai ser para tal, X reais, não. Por quê? O município de Belo Jardim, quem não anda, está muito bem, obrigado, mas vá andar como a gente anda, tem ruas que são aí erguidas, sem saneamento, que a população faz, constrói as casas e depois joga o saneamento para o município, sem calçamento. Em 5, 6 meses, uma rua é edificada. Aí precisa saneamento e calçamento. O povo quer saneamento e calçamento. Então, Belo Jardim hoje cresceu demais, está crescendo. Se você for investir só em saneamento, nesses últimos 3, 4 anos para frente, esse dinheiro não dá para nada.
Aí você vai especificar, vai ser todo para tal coisa? Não tem como. Porque os problemas advêm mês a mês, semana a semana, são fatos novos. Precisa investir mais saneamento, calçamento, pavimentação, aquisição de máquinas, estradas, social. A dimensão é enorme de um município. Belo Jardim não é mais um município pequeno. Então, eu lamento, né, essa retórica de que não se sabe o que vai se gastar o dinheiro, mas vai se gastar com o que está sendo feito hoje. Ele não está tendo pólvora suficiente devido como encontrou o município. Porque você ter cifras nominalmente consolidadas em X milhões por mês é uma coisa. Mas quando você cai dentro da máquina que vê o comprometimento daquela renda que cai, é outro. O que sobra é muito pouco para quem honra a folha de pagamento de pensionistas, aposentados e ativos em dia. Coisas que não se fazia. É obrigação, é, mas os outros não faziam. Será aí as categorias aqui na Câmara aperreando a gente para receber, estava devendo no mercado, estava sendo taxado de veaco. Isso ele não faz. Está de parabéns. É uma obrigação? É, mas os outros não fizeram. E tem muita coisa em Belo Jardim para se fazer, e sem dinheiro não faz. E se tirar o dinheiro do funcionário para fazer obra, não é bom. Então, ele está recorrendo às fontes financeiras porque não quer deixar de cumprir com suas obrigações legais e pessoais pagando em dia o funcionário público e investindo naquilo onde precisa investir. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Mais algum vereador queira discutir? Vereador José Lopes Silveira. Senhor presidente, senhores vereadores, meus senhores e minhas senhoras. Senhor presidente, então está bem claro, está amparado pela Lei de Responsabilidade Fiscal, um parecer jurídico desta casa, né? E a destinação, a finalidade está bem clara. Agora, colocar, digamos, na infraestrutura, vai calçar a rua tal, a rua tal, a rua tal, a rua tal, pelo amor de Deus, isto é procurar um obstáculo para colocar no projeto, tá certo? Se vocês observaram o projeto da cidade do Recife, por exemplo, o trecho de Tegipió, mas não diz em tal localidade, tal e tal e tal, né? Que fala. Ele não diz qual é, vai atender o sistema de morros. Qual é o local. Enfim, então é o seguinte, e não vai ser liberação única. O financiamento não vai ser liberação única, vai ser em diversas parcelas e, por sua vez, vai ter a fiscalização do banco, né? Então, não pode ser para usar de custeio, não pode ser para abatimento de dívida. Tem de ser aplicado justamente nessa secretaria, nessa área de infraestrutura, de saúde, da agricultura, enfim. Mas especificar, na agricultura, vai comprar, vai fazer a estrada tal, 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 pelo amor de Deus, ele pode ser feito até um decreto, pode ser feito uma portaria. Agora, colocar no financiamento todos os locais onde vai ser, eu acho que não é o correto. Não é por conta disso que vai haver desvio, não é por conta disso que vai ser aplicado em outras atividades. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Ninguém queira mais discutir. De ordem, presidente. A palavra, vereador Thales Bruno. Senhor presidente, ouvindo atentamente o discurso dos colegas da base governista, eu gostaria de chamar a atenção para uma situação específica. Quando diz que vai destinar recursos para saúde, infraestrutura, agricultura, tecnologia da informação, tributação, cadastro imobiliário e comunicação, o que nós esperávamos, e o povo de Belo Jardim também quer saber, é quanto seria destinado para cada uma dessas áreas. Desses 9 milhões e 800 mil, o que é que garante que mais de 1 milhão de reais não vai para a comunicação? Né? O que é que garante que a maior parte do recurso vai para a saúde? O que é que garante desses 9 milhões que vai X ou Y para a infraestrutura? Não tem essa garantia. Aqui não detalha.
O que a gente quer saber não é qual rua vai ser pavimentada, não. O que a gente quer saber não é qual posto de saúde vai ser reformado. O que nós queremos saber é quanto seria destinado para cada área. É isso que o projeto não mostra. Essa é a grande verdade. E quando coloca isso aqui em comunicação, a gente sabe muito bem para onde vai esse dinheiro. É porque já fizeram uma licitação absurda, do ponto de vista moral, de mais de R$500 mil, com uma empresa ligada a um certo deputado federal, e agora coloca comunicação aqui de novo. Então, o que é que garante? Eu pergunto a quem for da base governista, me responda essa pergunta, o que é que garante que a maior parte desse recurso não vai para a comunicação? E quando a imprensa fica sem receber? Que análise, né? Como muitos blogueiros aí ficaram sem receber, lamentar inclusive aqui o atraso salário. Que o prefeito pagador agora publicou o decreto do calote, né? Onde quem presta o serviço agora tem que provar que executou esse serviço para poder receber. Aí agora a gente vai para a parte financeira. Está aqui a estimativa de impacto orçamentário e financeiro, que veio depois do projeto. E o município está pedindo R$9.800.000. Disseram aqui que era um valor irrisório. Isso só mostra que o governo não tem planejamento. Porque já que é tão irrisório, já que é tão pouco dinheiro para um governo que arrecada quase R$300 milhões, isso só mostra que a gestão não tem planejamento. Agora, Belo Jardim, vamos pegar 9 milhões e 800 mil para pagar, sabe com quanto? Vou mostrar aqui a vocês. Vão pagar ao final 19 milhões 90 mil reais. Aqui, ó. Foi enviado pelo próprio governo. Vai se pagar, Lila, mais do que o dobro. Que planejamento é esse? Que gestão tão organizada é essa? Isso é uma vergonha para o senhor, prefeito. Eu tinha vergonha de mandar um projeto desse para essa casa. Logo o senhor, tão pagador, tão honesto, tão moral, manda hoje essa imoralidade para essa casa. O povo de Belo Jardim está, vai tomar conhecimento disso. Pode ter certeza. O senhor está entrando para a história suja de Belo Jardim. O primeiro prefeito a decretar calamidade financeira e agora pedir um empréstimo para pagar com mais que o dobro. Só se vê em Belo Jardim. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Com a palavra o vereador Guilherme Monarque. Bom dia, senhores vereadores. Bom dia ao público presente, a todos que nos assistem através das redes sociais. Eu ouvindo atentamente todos os discursos, eu confesso que tinha uma opinião, mudei de opinião, voltei para a primeira e já estou na segunda de novo. Por quê? Porque eu também sou gestor. Eu ajudo a gerir a empresa do meu pai. E eu sei que fazer gestão é difícil, é complicado. E pegando um gancho da fala do vereador Euno, quando ele mesmo frisou que muitas vezes você tem um faturamento alto, recebe muito, mas vive ruim, e muitas pessoas que ganham pouco vivem melhor. E realmente, é verdade, concordo com o vereador Euno nesse sentido. A prefeitura tem uma demanda, um faturamento enorme, né? Mas também demanda de muitas situações que precisa, que requer dinheiro. Até aí, eu estava convencido em votar favoravelmente ao projeto, tendo em vista o discurso até do vereador Euno, no qual eu queria até parabenizá-lo, Euno. Mas, voltando e prestando atenção realmente nos fatos, realmente tem que ter um planejamento.
Não se pode pegar quase 10 milhões de reais sem saber o que vai fazer, sem saber onde vai aplicar o dinheiro. Se disse aqui que vai em determinadas secretarias. Ok. Mas o vereador Thales levantou um assunto agora que é de suma importância. Quanto vai, qual o valor destinado para cada secretaria, Thales? Aí onde está, né? Porque se a gente liberar esse dinheiro, é lógico, a gente é fiscalizador, a gente tem que ir, a gente tem que saber, a gente tem que fiscalizar o dinheiro. Mas como? Se o prefeito não diz nem onde é que vai investir, nem onde vai colocar esse dinheiro. Se ele colocar aí 3 milhões para comunicação, né? Se ele colocar, não sei, um exemplo, 500 mil para a saúde, né? Em que vai mudar a situação dos nossos munícipes? Nenhuma, né? Agora, se ele chegasse, eu vou gastar 6 milhões em infraestrutura, aí confesso que eu votaria a favor, porque a gente teria como correr atrás desse, fiscalizar esse dinheiro, cobrar que as ruas, saneamento, fossem feitos nossa cidade. Mas até aí não explicou o porquê, né? Então, por isso vou continuar com o meu voto contrário, né? Voto contra essa imoralidade que é pegar esse dinheiro sem planejamento, deixando uma dívida enorme para os nossos munícipes, onde aproximadamente iremos pagar quase 200 mil reais mês desse empréstimo, né? Então, é um absurdo. Deveria ter uma transparência, uma clareza melhor de como destinar esse dinheiro, né? De antemão, a gente sabe que o projeto é legal, mas, porém, sem planejamento. Não falo nem tanto em moral, mas sem planejamento. Eu acho que quando a gente coloca um projeto desse nessa casa, a gente tem que dizer para que realmente vai ser destinado esse dinheiro. E como o vereador Thales mesmo frisou, a gente não quer saber se vai reformar o postinho tal, fazer a rua tal, mas saber qual secretaria vai ser beneficiada, até para que nós possamos fazer nosso papel de fiscalizador. Então, por isso, eu mantenho o meu voto contrário a esse projeto, que eu acho que não é o momento adequado, né? Acho que Belo Jardim está vivendo um momento, como o prefeito frisou, de calamidade. E se tem calamidade, a gente tem que ter planejamento, né? Porque não se sai de uma calamidade financeira sem a gente planejar. E como o vereador Lila também falou, se a gente pegar dinheiro emprestado já devendo, a gente vai só entrar numa bola de neve, né? Então, temos que ter planejamento para sair do momento ruim. E pegar dinheiro sem planejamento, tenha certeza que não é uma boa situação e só vai afundar ainda mais nosso município e deixar uma herança maldita aí para os próximos gestores. Sem mais, senhor presidente. Continua em discussão. Pela ordem, senhor presidente. A palavra ao vereador Soldado Edvaldo. Senhor presidente, é interessante que a gente escuta muitas falas, muitas frases, discursos que mudam de acordo com a consequência, de acordo com a conveniência. E é interessante que quando a gente fala aqui em receitas antigas e a receita atual, vamos, a gente vê que a receita de hoje, Thales, ela dobrou praticamente. Não é verdade? Então, se dobrou, tem mais dinheiro. A discussão aqui não é nem o fator só a receita. A discussão aqui é os discursos que o senhor prefeito fazia aqui e faz em suas redes sociais, falando de dívidas, Lila, herdadas por outras gestões. E aí, desde já, ele no terceiro ano, ele já está comprometendo gestões até o ano de 2034, que é quando esse bendito empréstimo ele vai acabar. E aí o interessante é que também se fala que esse dinheiro vai ser utilizado para a cidade. Será que esse dinheiro vai ser utilizado para terminar a obra ali da avenida? Que ele abriu a boca
e disse que poderia começar a obra porque o dinheiro já estava na conta. Aí a gente também fala aqui com relação à desonestidade. E aí é bom que se entenda que desonestidade nem sempre é quando você pega algo de alguém e coloca no bolso, quando você furta, quando você rouba. Quando você não cumpre com as suas palavras, quando você não cumpre com aquilo que você promete, também é desonestidade. E é o que nós temos visto, Rômulo, ao longo desses 3 anos. É a quebra de promessa, é a quebra de palavras. E aí, se houve desvios, evidentemente, um dia a gente pega. Um dia a gente vai pegar. Um dia a gente vai chegar ao ponto que a gente quer e vai, com as documentações que, inclusive, foram enviadas aqui por vereadores que hoje faz parte da base, mas era de oposição. Era de oposição. Inclusive, documentos que constam nessa casa aqui, que era para se abrir uma CPI, que nós assinamos. Isso é interessante que as pessoas saibam. E aí, quando se fala de desonestidade, é bom que as pessoas vejam também que a desonestidade é a quebra de palavras. Porque, no mínimo, esse projeto, ele é contraditório. Porque o relatório mostra isso aqui. O relatório que foi enviado não foi planejado, não foi inventado por nós, Lila. Foi da prefeitura que chegou o relatório. E aí no próprio relatório demonstra aqui, sim, que o município tem crédito, que o município tem dinheiro para pagar. Então não é contraditório quando o prefeito tem dinheiro, o prefeito sabe que a cidade está com dinheiro, e aí decreta estado de calamidade financeira e depois pede um empréstimo de quase 10 milhões para pagar 20 milhões em 10 anos. Então, é exatamente, vou pegar a palavra da plateia aí, é sem noção. É sem noção. Infelizmente, é esse o estado de calamidade. O tenente disse, a cidade está quebrada e talvez ele não queira mostrar. Mas mostra aqui, ó, os relatórios da própria gestão, que a cidade tem dinheiro. O problema é que não tem gestor. E era o que ele dizia sempre aqui, a cidade tem dinheiro, tenente. E hoje tem o dobro do que se tinha lá atrás. E aí tem, hoje também, a falta em dobro de gestor. Porque, infelizmente, é o que nós vemos aqui, é a quebra de promessa e a cidade se acabando, literalmente. Então, eu permaneço com a minha fala, permaneço votando contrariamente, não porque o projeto seja inconstitucional. O projeto, ele é legal. Agora, ele é imoral pelas circunstâncias que o gestor tem colocado a nossa cidade. Sem mais. Continua em discussão. Não tendo mais ninguém que queira discutir, submeto a votação, a segunda votação, passar a palavra para o primeiro secretário, Nilton Senhorim, fazer a chamada. Em segunda votação, o projeto de lei 083/2023. Como vota o vereador Tales? Voto não. Como vota o vereador Tenente? Não. Como vota o vereador Rômulo? Voto não. Como vota o vereador Edvaldo? Voto não. Como vota o vereador Guilherme? Não. Como vota o vereador Pitomba? Voto sim. Como vota o vereador Marcelino? Voto sim. Como vota o vereador Deto? Voto sim. Como vota o vereador Autarquia? Voto sim. Como vota o vereador Lila? Voto não. Como vota o vereador Claudemir? Voto sim. Como vota o vereador Zé Lopes? Voto sim. Como vota o vereador Euno? Sim. Como vota o vereador Zé Guri? Voto sim. Como vota o vereador Nilton Senhorim? Voto sim. Projeto aprovado em segunda votação por 9 votos favoráveis e 6 contrários. Aprovado. Dê ciência ao senhor prefeito por sanção ou veto. Gostaria de registrar aqui meu amigo José Ayrton de Campo Novo. Seja sempre bem-vindo à Casa do Povo e todos aqui presentes. Débora. Vamos agora ao item 11 da pauta, na página 4. Pareceres números 192 e 193 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Ética e Decoro Parlamentar ao projeto de lei número 89 de 2023, de autoria do vereador Nilton Senhorinho.
As comissões de legislação e redação de leis e ética e decoro parlamentar em estudo e focalização do projeto de lei 89 de 2023 tem como ementa. Denomina a Praça do Poeirão, situada no bairro Coab 1 de Maria do Carmo Marrocos e da Outras Providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão, ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique de pé. Aprovado. Senhor presidente, solicita a quebra de interstício, por favor. O vereador Pitomba pede a quebra de interstício. Em discussão, a quebra de interstício. Ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique de pé. Aprovado. Em segunda votação, em discussão, ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique de pé. Aprovado. Dê ciência ao senhor prefeito, por sanção ou veto. Bom, vamos agora ao item 12, a emenda aditiva número 1 de 2023, de autoria do vereador Newton Senhorinho, ao projeto de lei número 91 de 2023 do Poder Executivo. A emenda aditiva acrescenta o parágrafo único ao artigo 1º do projeto de lei número 91 de 17 de novembro de 2023, com a seguinte redação. Parágrafo único. A presente doação tem caráter social e visa regularizar a situação consolidada em estrita atenção ao termo de ajustamento de conduta TAC, firmado entre a 1ª Promotoria de Justiça de Belo Jardim, o senhor Sebastião José Bezerra e o município de Belo Jardim. Em discussão, ninguém queira discutir, submeto à votação. Votação única. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique bem. Aprovado. Vamos agora à emenda modificativa número 1, de autoria também do vereador Newton Senhorinho, ao projeto de lei número 91 do Executivo. A emenda modificativa modifica a redação no caput do artigo 1º do projeto de lei 91, de 17 de novembro de 2023, o qual passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º, fica o Poder Executivo autorizado a doar um terreno urbano localizado na Cachoeira do Bituri, zona rural de Taboquinha, pertencente ao município de Belo Jardim, registrado na Serventia Registral de Belo Jardim, sob a matrícula número 940. Em discussão, ninguém queira discutir, submeto à votação. Votação única. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique de pé. Aprovado. E agora nós vamos ao bojo do projeto, pareceres números 194 e 195 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Obras, Urbanismo e Meio Ambiente ao projeto de lei 91 do Executivo. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Obras, Urbanismo e Meio Ambiente em estudo e focalização do projeto de lei 91, que tem como ementa, dispõe sobre a autorização do Poder Público Municipal de realizar a doação de um terreno urbano e da Outras Providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão, ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Peço a quebra de interstício, senhor presidente. Vereador Nilton pede a quebra de interstício. Em discussão, a quebra de interstício. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Em segunda votação, em discussão, ninguém queira discutir, submeto à votação. Segunda votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Dê ciência ao senhor prefeito, por sanção ou veto. Vamos ao item 15 da pauta, na página 6, pareceres números 205 e 206 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento ao projeto de lei 92, de autoria do Poder Executivo.
As comissões de legislação e redação de leis e finanças e orçamento têm estudo e focalização do projeto de lei 92, que tem como ementa: reajusta o vencimento base do cargo de provimento efetivo de guarda civil municipal, alterado o anexo 1 da lei municipal número 3.344, de 4 de maio de 2021, e da outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam o seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão, ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique de pé. Aprovado. Senhor presidente, a quebra de interstício, por gentileza. O vereador José Lopes pediu a quebra de interstício. Em discussão, a quebra de interstício. Ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Em segunda votação, em discussão. Ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Dê ciência ao senhor prefeito. Por sanção ou veto. Senhor presidente, demais vereadores, o item 16, a emenda modificativa, foi referente ao projeto dos agentes comunitários de saúde e de endemias. Então, os itens 16 e 17 já foram discutidos. Nós iremos agora ao item 18, no final da página 7. Pareceres números 207 e 208 de 2023 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Agricultura, Pecuária e Política Rural ao projeto de lei número 94 de 2023, de autoria do vereador Thales Bruno. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Agricultura, Pecuária e Política Rural, em estudo e focalização do projeto de lei 94 de 2023, tem como ementa: considera de utilidade pública a Associação dos Agricultores do Sítio Caiana e adjacências neste município e da outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique bem. Aprovado. Senhor presidente, solicita a quebra de interstício. O vereador Pitomba pede a quebra de interstício. Em discussão, a quebra de interstício. Ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Em segunda votação. Em discussão, ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Dê ciência ao senhor prefeito. Por sanção ou veto. Bom, senhor presidente, demais vereadores, vamos ao item 19. Pareceres números 198 e 199 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento ao projeto de resolução número 14 de 2023, tem como ementa: dispõe sobre o plano de contratações anual no âmbito da administração pública municipal, nos termos da Lei Federal número 14.133, de 1 de abril de 2021. Baseadas na discussão do mesmo, opinam o seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão, ninguém quer discutir, submeto à votação. Votação única. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique pé. Aprovado. Vamos agora ao parecer número 200 da Comissão de Legislação e Redação de Leis ao projeto de resolução número 15, de autoria da mesa diretora. A Comissão de Legislação e Redação de Leis, em estudo e focalização do projeto de resolução número 15, que tem como ementa: dispõe sobre o plano anual de auditoria interna e papel de trabalho de auditoria interna. Baseada na discussão do mesmo, opina seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Já falou, foi. Em discussão, ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Votação única. Débora.
Pareceres números 201 e 202 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento ao projeto de resolução número 16, de autoria da mesa diretora. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento em estudo e focalização do projeto de resolução número 16 de 2023, que tem como ementa: dispõe sobre repactuação e equilíbrio econômico-financeiro dos contratos administrativos de material, de serviços, de obras e serviços de engenharia. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão, ninguém queira discutir, submeto à votação. Votação única. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique aprovado. Vamos agora aos pareceres números 203 e 204 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento ao projeto de resolução número 17, de autoria da mesa diretora. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento em estudo e focalização do projeto de resolução número 17, que tem como ementa: dispõe sobre o tratamento favorecido, diferenciado e simplificado para as microempresas, empresas de pequeno porte, microempreendedores individuais e sociedades cooperativas de consumo nas contratações públicas de bens, serviços e obras no âmbito da Câmara Municipal de Belo Jardim, Pernambuco. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão, ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Peço para a secretária fazer a leitura dos projetos que chegou agora há pouco, para a gente poder adiantar, para encaminhar para as comissões e que senhor seja lido. Com a palavra, questão de ordem. Essa manobra é antirregimental. Se o senhor colocar, está quebrando o regimento e passivo daí de crime de responsabilidade. Veja, a gente... Os projetos vão para as comissões, eu entendo o seu posicionamento como líder, e vai ser discutido ou votado para também essas pessoas que receber a doação não se prejudique. A gente chegou agora nesse final de ano para nós não deixar, com certeza, nenhum cidadão. Uma palavra, vereador Tenente. Senhor presidente, olha, é por uma questão de ordem. A gente tem até o dia 30 para trabalhar. A gente trabalha quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, dá tempo. Agora, é assim, no meu entendimento, eu não vejo obstáculo nenhum. Mas eu acho que a gente tem que seguir o trâmite legal. Independente de nada, que a gente vai ter que analisar, não vai voltar agora. Mas eu acho que se a gente já está nesse atraso, com o governo mandando isso de última hora, então nada mais, nada menos do que a gente ficar aqui até ano novo, sem problema. E o regimento? É. Senhor presidente, pela ordem. Senhor presidente, já houve casos semelhantes, tá certo? Não vai prejudicar ninguém. Só vai ser incluído na pauta, fazer a leitura. Ninguém está pedindo aí dispensa das comissões, tá certo? Vai para as comissões, tá certo? Vai ser averiguado se a documentação está correta, mas já houve caso. Então, eu sugiro o senhor de colocar, saber a orientação à disposição aí do plenário, que é soberano, e já houve caso, tá certo? Coloque em votação. Se a maioria for favorável, tudo bem. Se não for, não vai influenciar em nada, que ninguém está pedindo dispensa de comissões. Já houve aqui casos, tá certo? Que na hora H foi incluído na ordem do dia e foi dispensado as comissões, tá certo? Foi feita uma orientação aí, foi feito, as comissões pronunciaram verbalmente. Ninguém está pedindo isso, está pedindo. Continua só em para discussão, ser incluído na ordem do dia. Para a ordem. Com a palavra, vereador Wilno. Senhor presidente, é sabido, né, que toda casa legislativa ela tem seus trâmites em relação à tramitação dos projetos baseado no regimento. Isso é fato. E é indiscutível. Muito embora, em determinadas situações, com um consenso, em um final
de ano letivo, no tocante à questão parlamentar, no período, o beneficiário, que não tem culpa, não pode ser prejudicado, onde nós ainda estamos trabalhando, por a gente se ater à letra fria em uma situação de excepcionalidade, por questão de não ter mais tempo. Mas quando a gente quer, o tempo faz crescer e aparecer. E nós, parlamentares, temos a certeza de que por uma questão normativa que pode ser sanada, deixar alguém de receber o benefício em razão de determinadas circunstâncias da letra fria da lei. Então, de minha parte, não há nenhum obstáculo, estou aqui para trabalhar e acredito que até o dia 30, todos em consenso, resolve o problema, não nosso, mas de quem está do outro lado esperando os préstimos dessa casa. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador, o senhor me dá uma parte? Veja, na verdade é o contrário. A gente não está aqui. A gente está aqui garantindo o direito de quem vai receber a doação, não atropelando o regimento, para evitar que nós sejamos processados, como já aconteceu nesta casa, e evitar que ele, por causa aí do descumprimento do regimento, tem a sua doação cancelada pela Justiça. Então, a gente está defendendo aqui a legalidade, né, e protegendo tanto os colegas vereadores como a pessoa que vai receber. A gente não tem culpa, né, se o prefeito manda esses projetos aqui quando a gente está no final já, né, das discussões. Então, a questão da desorganização, que é notória do governo, né, a gente não pode pagar nem mesmo, né, a pessoa que vai receber. Eu acho que a gente tem que ter também um mínimo de cumprimento de regimento, do regimento. E isso nunca aconteceu nessa casa, pelo menos durante esses 3 anos que eu estou aqui. E acho que o presidente também ele tem que garantir, né, o regimento. Porque quem vai responder pela não garantia do regimento é ele. E cabe a ele essa decisão. Então, presidente, por questão de legalidade e de bom senso, eu acho que a gente tem que cumprir o regimento. Marca para amanhã, a gente vem, mãe caminha e a gente vem, não tem problema nenhum. Agora, dentro da legalidade, e a gente não pode estar aqui à mercê do Poder Executivo. O Poder Executivo manda e a gente tem que obedecer, e assim é. E não é assim. Eu acho que as coisas têm que ser de acordo com a legislação e com a lei e com o regimento dessa casa. Uma palavra, presidente, o vereador. Eu acharia a gente conversar com o líder do governo. O vereador, estamos lembrando que o vereador Nilton Ciurinho pediu. É quebra dos prazos de comissões. Então, a gente já está no final de semana. Conversaria com o doutor Diego e a gente, segunda ou terça-feira, não sei quando ele viesse, a gente fazia essa reunião do encaminhamento, discutia e depois a gente vinha para o plenário. Eu acharia ficar mais consciência assim. Pela ordem, deixa eu falar com o vereador Nilton Ciurinho. Eu já estava na frente. Não pode falar. Terminou? Não, então desculpe. Não, assim, eu acharia que a gente, para não estar com essa discussão, que a gente sabemos que é doações, a gente nunca deixou, dentro da legalidade, de doar quem precisa, a quem quer trabalhar, não sei nem o projeto, sei nem o que é o que vem. Mas, assim, se a gente entrar no consenso do que Nilton pediu, todos os prazos que fossem prorrogados, para que a gente adiantasse, até essa pauta de hoje aqui, então eu acharia que era um consenso entre nós, segunda ou terça, conversaria com o doutor Diego amanhã, se ele pudesse vir amanhã, e a gente conversaria, botava lá nas comissões e já trazia para o plenário já mastigado. Pronto. Senhor presidente, bem, eu, ouvindo bem, inclusive, a fala que me antecedeu, mas é exatamente isso que está se colocando. Encaminha-se hoje, o que está se discutindo aqui é incluir esses projetos que foram protocolados hoje, na pauta de hoje, que inclusive foi também feita hoje. Eu não vejo como antirregimental, inclusive porque nós temos, né, aqui, caso há poucos dias, nós aqui quebramos todos os prazos, incluímos na pauta, que não estava, a doação dos terrenos para a construção de igrejas. Nós incluímos na pauta e antecipamos, atropelando a lei, atropelando com o consenso, né, do plenário, que é soberano, a aprovação
imediata do título de cidadão com muito, né, com muito orgulho para o bispo. Então, foram poucos dias atrás. Né, não foi nem em 2021, foi faz poucos dias. Então, o que está se pedindo é que o plenário aprove que se inclua na pauta de hoje para encaminhar para as comissões para ser discutido segunda-feira. Para não precisar a gente fazer uma reunião só para encaminhar isso aqui. Foi, o senhor lembrou bem que aqui até o projeto de Thales. Veja, é diferente. O que discutiu aqui foi a quebra do prazo para a comissão, não a inclusão do projeto na pauta, é diferente. É só ler o regimento, mas... Foi exatamente incluir na pauta. Foi, não foi outra coisa, foi incluir na pauta porque não estava. E aí nós votamos na sessão seguinte, né? Foi, não foi outra coisa, não. Foi isso, exatamente. Que não precisou nem ser votado. A gente está colocando em votação, mas que... Né, Thales? O senhor pediu, a gente colocou... Foi, eu não tenho nenhuma objeção. Foi uma inclusão então, que eu pedi. E como um acordo com o líder do governo, o vereador Zé Lopes, para a gente incluir assim procedendo. Na minha parte, não tem nenhuma objeção, não. É, mais alguém quer comentar? Coloque em votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. E um voto contra. Rômulo César. Por favor, faça a leitura do... Projeto de Lei número 105 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa. Dispõe sobre a doação de terreno urbano para a empresa M. Barbosa de Andrade Silva e dá outras providências. Senhores competentes. Projeto de Lei número 106 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa. Dispõe sobre a doação de terreno urbano para a empresa Gilmário dos Santos Silva e dá outras providências. Encaminhar às comissões competentes. Projeto de Lei número 107 de 2023, também de autoria do Poder Executivo, ementa. Dispõe sobre a doação de terreno urbano para a empresa A da Silva Araújo Peças e Acessórios e dá outras providências. Encaminhar às comissões competentes. Projeto de Lei 108 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa. Dispõe sobre a doação de terreno urbano para a empresa Jackson de Lima Sena e dá outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Pronto. É, algum vereador gostaria de fazer alguma solicitação verbal? Uma palavra, vereador Nilton Senhorinho. Senhor presidente, senhores vereadores, minha solicitação verbal, quero registrar um voto de pesar pelo falecimento da senhora Maria da Conceição Rodrigues de Souza, ocorrido ontem aqui na cidade de Belo Jardim. Mãe da nossa amiga Amanda, Amandinha Rodrigues, que faleceu ontem, vítima de infarto, né, e cujo velório está acontecendo lá na Rua 10, no velório da Funerária Real, né, e muito nos compadece, né, porque aparentemente ela gozava de boa saúde, né, e infelizmente ontem esse fato aconteceu e nós nos solidarizamos com a família, com todos os amigos que estão sentindo muito nessa partida precoce e, por isso, apresento esse voto pesar. Muito obrigado, senhor presidente. Algum vereador queira comentar o voto de pesar de autoria do vereador Nilton? Eu só gostaria de pedir o vereador Nilton, a gente é amigo da família, colocasse aí no nome da casa. Em nome da casa, de acordo com o nosso regimento, colocar em votação. Senhor presidente, pela ordem, gostaria de comentar. Como eu iria pedir, mas Tenente já pediu para que fosse feito em nome da casa, né? Nós também somos amigos ali da família, acredito que todos aqui conhecem, e todos os dias eu estou ao lado de Amanda, né? Trabalho ali no Marcos Freire com Mari e a gente tem acompanhado a luta da família, e infelizmente no dia de ontem ocorreu o falecimento de sua genitora. Mas acredito que todos aqui
Se alguns não foram, devem ir para o prestar solidariedade à família e à nossa amiga e professora Amanda. Sem mais. Mais algum vereador? Ninguém quer comentar, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Mais algum vereador queira fazer alguma solicitação? Ninguém queira mais fazer solicitação verbal. Vamos dar início ao terceiro expediente, por fala de ordem de inscrição. Joel Fernandes de Araújo. Jonas Chagas Torres, Pitomba da Lotação. Dispensa. José Anselmo da Silva. Senhor presidente, com relação às reuniões que vai chegar até a próxima semana, entre os altos e baixos da casa, eu gostaria de desejar um Feliz Natal a todos os funcionários, à imprensa aqui, ao povo presente, e dizer que no próximo ano a gente tenha paz, harmonia, e pensar assim, no povo de Belo Jardim, pensar nas pessoas mais carentes. Sabemos que vai ser um embate muito grande no próximo ano com relação à política local, mas faz parte do jogo político. E desejar um Natal a todos os belo-jardinenses, tanto da rua como da zona rural, que 2024 venha realmente ser um ano prosperoso, um ano de paz e harmonia para todos os nossos belo-jardinenses e todo o povo brasileiro. Muito obrigado, senhor presidente. Uma palavra o vereador José Carlos de Oliveira Lima, autarquia. José Lopes. Senhor presidente, senhores vereadores, meus senhores e minhas senhoras aqui presentes, ouvintes da Rádio Bituri e a rede social. Senhor presidente, a 27ª reunião, na verdade, é a obrigação da Câmara fazer 24 reuniões, né? Mas enquanto tem matéria pendente do Executivo, continuam as reuniões. A gente vê um ano um pouco difícil, né? As adversidades, mas a gente está acostumado a lidar com isso, né? Então, eu gostaria de agradecer aos belos jardinenses da cidade, especialmente do meu bairro São Pedro e dos bairros circunvizinhos, e agradecer a população de Água Fria, de sítios adjacentes, de agradecer as pessoas lá de Santa Luzia, de agradecer a Vila Raiz com os seus sítios respectivos, né, vizinhos, agradecer ao povo de Lagoa da Chave, com as comunidades vizinhas, e agradecer a população, aos amigos, correligionários, enfim, a toda a população da Vila Barragem, Taboquinha, também as comunidades vizinhas, de agradecer Vila Bela, as comunidades vizinhas, tá certo? E dizer que estamos com todo, mesmo apesar da idade, estou com toda a força pedindo a Deus, tá certo, para que continuar nesta luta. Gostaria também de dizer à população de Belo Jardim que 19 anos de assento neste poder legislativo, nunca voltei a reunião. Espero que Deus me dê saúde para fazer a mesma coisa. Aquela palavra que eu disse da rádio Itacaité, no ano de 1996, que não faltaria, a não ser um motivo muito justo, cumpri, estou cumprindo minha obrigação, estou cumprindo minha palavra, que o homem não é obrigado a dizer, mas depois que dizer, tem de cumprir, não é? Então, espero que no ano que se avizinha, é ano eleitoral, ano quente, né? Espero que deixemos de lado as questões pessoais, né? Porque é aquele ditado, né? Questões pessoais machuca a pessoa,
machuca a família, né? Machuca os amigos. Então vamos para o campo das ideias, né? Vamos para o campo ideológico, vamos para o campo, político, né? Então, da minha parte, vou fazer o possível e o impossível de deixar essa parte de lado, porque parte pessoal, um de respeito à parte política, né? Então, eu acho que a gente vai ter uma convivência. Todo mundo aqui tem, ou quase todo mundo, são candidatos ou pré-candidatos à reeleição, né? Tem outros tantos de amigos, pessoas que merecedoras de também ter o objetivo de assento nesta Casa Legislativa. Então, eu desejo a todos, todos os vereadores, todos os servidores, né? Como dou muito bem, os secretários, toda diretores, tá certo? Ao nosso, meu amigo Manuel Martiniano Albuquerque da Silveira, doutor Boneco, de muitas datas, né? Ao prefeito Gilvan de Estrela, tenho me dado bem também com ele, né? Ao meu amigo Mendonça Filho e a todos que estão vindo e assistindo esta reunião. Muito obrigado, senhor presidente. José Marcelino Monteiro. Nilton Senhorinho. Senhor presidente, senhores vereadores, eu quero aproveitar esse momento. Já fizemos aí mensagem de Natal nas redes sociais. Só nesse momento desejar um Feliz Natal aos funcionários, aos servidores da casa. Eu acredito que só nos encontraremos agora na próxima semana e que todos tenham um Natal de paz, né, de harmonia com suas famílias, com seus amigos, com aqueles com quem queiram partilhar, né, este momento. Eu estarei na noite de Natal com a minha mãe e os irmãos que aqui residem, alguns sobrinhos que virão, e espero que também seja tranquilo, né, e estendo isso a todo Belo Jardim. Muito obrigado. Vereador Rômulo César. Senhor presidente, caros colegas, não podia deixar de aproveitar a oportunidade para desejar aqui a todos os servidores desta casa, a todos os colegas vereadores, em especial meu chefe político, que é o povo de Belo Jardim, um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Acho que a gente ainda vai estar aqui a reunião do Ano Novo, mas quero adiantar e desejar que realmente o ano vindouro seja um ano de paz, de prosperidade para todo o povo de Belo Jardim. E, novamente, renovar o meu comprometimento com a população. E no ano que vem eu vou estar aqui, às vezes de forma polêmica, mas sempre defendendo os interesses da população de Belo Jardim. Jamais irei deixar de defender vocês. Esse é meu compromisso, que eu renovo agora, porque sempre onde estiver o povo e o governo, eu vou estar sempre com vocês, o povo de Belo Jardim. Vereador Thales Bruno. Amigos e amigas belo jardinenses, estamos se aproximando do Natal, da chegada do Menino Jesus, e eu quero aproveitar esta oportunidade para desejar a todos vocês, belos jardinenses, um Natal de muita paz, de muita alegria, de muita celebração, em família e na presença do Menino Jesus. Que ele possa habitar na sua casa, no seu coração, na sua vida. E que o ano 2024 seja um ano ainda melhor do que o 2023, superando desafios, batalhas, mas com Deus no coração. Muito obrigado. É o costume, falta de costume. Ó, com a palavra o vereador Eunio Andrade da Silva Filho. Senhor presidente, demais colegas, muito importante esse tempo regimental, né, da fala livre, onde o parlamentar pode tecer seus comentários de acordo com fatos e acontecimentos
do dia a dia, ou então fazer menção a qualquer outro tipo de argumento que queira explanar. E hoje, nessa fala livre, né, eu quero agradecer, mesmo no final de dezembro, conseguir, através de um pleito aqui, sensibilização do senhor prefeito, e terça-feira, junto com as lideranças locais, conseguimos trazer uma melhor condição à população do sítio Araçá, né? Onde foi a patrulha mecanizada da Secretaria de Agricultura, que eu também quero agradecer, e iniciamos os trabalhos e fomos até o sítio Frecheira, né? Deixamos em plena condição de tráfego, animal, moto e automóvel. Almoçamos lá com Tássio, na sua residência, Ramon e as lideranças ali local. E ontem e hoje estamos trazendo material aqui da cidade para fazer o percurso que liga Araçá a Muquém, porque o material é de melhor qualidade. Então, quero agradecer ao prefeito, né, pela sua sensibilidade, apesar de final de ano, mas não mediu esforço para trazer benefícios para aquela população. E agradecer ao povo de Belo Jardim em confiar a nós, né, esse mandato em fazer algo de bom e proveitoso para suas regiões, ruas, bairros, logradouros, seja na cidade ou na zona rural. Agradecer ao povo do Muquém, Santa Luzia, Água Fria, Belo Jardim, Batinga, né? Sítio Bola 1, Bola 2, Gravatá, Vila Nova, onde sábado, vindouro, não esse, o próximo, estaremos fazendo um bingo de festa lá, colocando uma bandinha para a população, né, comemorar. Enfim, Feliz Natal para todo mundo, Feliz Ano Novo. Estamos sempre prontos a reivindicações. Desejo sucesso e muita paz. Muito obrigado, senhor presidente. Soldado Edvaldo. Senhor presidente, gostaria de começar a minha fala desejando a todos um Feliz Natal, muita paz, muita saúde, muito sucesso. Que o verdadeiro espírito de Natal possa encher os lares das famílias de Belo Jardim com esperança em dias melhores. Dizer que, desde que assumi o cargo de vereador aqui, sempre me coloquei à disposição das famílias de Belo Jardim e do nosso povo. Então, meu compromisso assumido lá atrás continua. Então, contem comigo, tenham uma noite de Natal de paz, tenham um ano vindouro cheio de prosperidade e que em 2024 estejamos aqui honrando os nossos compromissos, honrando as nossas falas, que o povo de Belo Jardim nunca perca o sentimento de esperança nesta Casa Legislativa. Porque foi para isso que fomos eleitos. E iremos honrar a nossa palavra até o último dia do nosso mandato. Então, tenham também um feliz ano novo. Mas, para completar a nossa fala, eu gostaria de falar um pouco de política também. Como se não bastasse o prefeito Gilvan de Estrela mandar fechar todos os postos de saúde da área urbana, Rômulo, e da área rural, como nós mesmos constatamos em visitas que foram feitas aos postos de saúde, nós tivemos uma notícia que chegou agora das famílias de Belo Jardim, em especial aquelas famílias, tenente, que têm pacientes e que precisam utilizar o CAPS de nossa cidade. Cerca de 28 pacientes que estavam marcados para o dia de amanhã, assim como para a próxima sexta-feira, não vão poder ser atendidos. E olhe que amanhã ainda é 22 do mês. Mas o prefeito decretou ponto facultativo. E aí as famílias que precisam desse atendimento
estão desesperadas. Porque além dos postos de saúde que foram fechados, que foi decretado recesso, eu nunca vi. Eu já vi decretar recesso em escolas públicas, sejam elas privadas ou públicas. Mas em posto de saúde eu nunca vi. É a primeira vez na história que eu estou vendo isso acontecer agora. Acontecer. E agora chega-se a notícia aqui, as famílias todas desesperadas, porque os pacientes que precisam utilizar do atendimento do CAPS, que lida com a saúde mental, estão aí à espera da boa vontade do senhor prefeito. Porque, como já foi dito, eu quero saber, prefeito, se os problemas de saúde da população de Belo Jardim tiram férias ou tiram recesso aqui na nossa cidade. Sem mais. Vereador Guilherme já pediu dispensa. Quero agradecer a todos pela audiência na Rádio Bituri, nos blogs de nossa cidade. Quero desejar a todos funcionários dessa casa, a todos belos jardinenses, em especial o povo do Santo Antônio, Coab 2, Coab 3, onde eu resido, junto com minha família, que nós fazemos um trabalho social excelente naquela comunidade. Que nosso Senhor Jesus Cristo ilumine todos nessa caminhada da gente, que uma caminhada esse ano que é cansativo, não é fácil, mas a gente fazer o que gosta, a gente passa todos os obstáculos. A gente passa várias e várias barreiras. Realmente a gente está ali próximo mais do povo e a gente sabe o que o povo sente. E fico feliz de fazer parte de cada momento junto com aquela população. Na hora que eles mais precisam, eles sabem que tem um amigo, tem um parceiro, tem não um vereador, mas um vizinho, uma pessoa que pode contar sempre. Isso eu fico feliz de dizer aqui, das caminhadas que a gente tem esse ano. Não foi fácil, mas também tivemos bastante êxito em tudo que a gente faz, graças a Deus. E desejo para todos esse ano de 2024 muita saúde, paz, harmonia, e que essa casa estabeleça sempre a paz nos poderes, e que Deus abençoe a todos. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado.